In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Caros peregrinos de língua portuguesa, sede bem-vindos a este lugar onde Nossa Senhora nos mostra o imenso amor de Deus pela humanidade. Com Maria, Mãe das Dores, meditemos os mistérios dolorosos e acompanhemos os passos de Jesus na sua entrega ao Pai. Na paixão de Cristo, encontramos o sentido da nossa vida. O Senhor esteja convosco. Estão nesta Assembleia grupos das seguintes proveniências. Um grupo do Brasil, um do Canadá, um da Colômbia, um da Croácia, um da Eslováquia, um da Espanha, dois dos Estados Unidos, um das Filipinas, um da Índia, um da Irlanda, 5 da Itália, um da Malásia, 4 da Polónia e um da Tailândia. Dear English-speaking pilgrims, welcome to this place where Our Lady shows us God's immense love for humanity. The Lord be with you. Cari pellegrini di lingua italiana, siate benvenuti in questo luogo dove la Madonna ci mostra l'amore immenso di Dio verso l'umanità. Il Signore sia con voi. Queridos peregrinos de língua espanhola, sede bem-vindos a este lugar onde Nossa Senhora nos mostra o imenso amor de Deus pela humanidade. E o Senhor esteja com vós outros. Vamos agora acender as nossas velas. É a vela que simboliza a fé que trazemos no nosso coração. No fundo, este rito das velas significam que cada de nós deve ser uma vela que ilumina a vida dos outros. Não é para mim que eu seguro esta vela, é para dar luz e vida à vida dos outros. Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor. E por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé. Nesta oração, confiamos a Nossa Senhora de modo especial as intenções que são enviadas a este santuário. In this prayer, we trust to Our Lady in a special way all the intentions sent to this shrine of Fatima. In questa preghiera affidiamo alla Madonna in modo speciale le intenzioni che vengono inviate a questo santuario. In esta oración confiamos a Nossa Senhora de modo especial as intenções que são enviadas a este santuário. No primeiro mistério doloroso, contemplemos a agonia de Jesus. Entretanto, Jesus, com os seus discípulos, chegou a um lugar chamado Getsêmane e disse-lhes: sentai-vos aqui enquanto eu vou além orar. E levando consigo Pedro e os dois filhos de Zebedeu, começou a entristecer-se e a angustiar-se. Disse-lhes então: a minha alma está numa tristeza de morte. Ficai aqui e vigiai comigo. E adiantando-se um pouco mais, caiu com a face por terra, orando e dizendo: meu Pai, se é possível, afaste-se de mim este cálice. No entanto, não seja como eu quero, mas como tu queres. Jesus orava. A oração é uma relação pessoal, feita de diálogo atento, escuta despreendida e disponibilidade para avançar no caminho de uma vida sempre mais perfeita. Talvez a nossa oração não seja sempre assim. Os dias são feitos de imensas coisas, pequenas e grandes, sem as quais quase não sabemos viver. Muitas vezes a pressa, os horários, os atrasos no trânsito impedem-nos de criar um momento para Deus, para que Ele possa preencher-nos com os seus dons. Deixemos que Deus venha interromper. Deixemos-Lhe intermeter-se entre nós e as nossas ocupações. Ele não vem para tirar nada, mas para acrescentar valor e qualidade aos nossos dias, e assim a nossa vida irá sendo transformada à imagem do amor que Deus é. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. No segundo mistério, contemplemos a flagelação de Jesus. Então Pilatos mandou levar Jesus e flagelá-lo. Depois, os soldados entrelaçaram uma coroa de espinhos, cravaram-lhe na cabeça e cobriram-no como um manto de púrpura. E aproximando-se dele, diziam-lhe: Salve ao Rei dos Judeus! E davam-lhe bofetadas. Os males pesam sempre, sejam os nossos, os do mundo ou os do que amamos. Há que aceitá-los primeiro, para lhes fazer frente depois. Para isso, é essencial aceitar a fraqueza das nossas forças, a fragilidade do que somos. E não esquecer que é na dor que o verdadeiro amor se manifesta. Temos de ter vontade, apesar de todos os sofrimentos que nos aparecem no caminho. Somos capazes de muito. Somos capazes de amar mesmo quem nos condena. Todos precisamos de abrir o coração à luz de Deus para afastar de nós as trevas do mal e do pecado. Todos somos pecadores, a precisar urgentemente da luz de Deus na nossa vida. A misericórdia de Deus não tem limites. Chega a todo lado e ninguém deve ficar de fora. Vamos rezar este mistério com os nossos irmãos de língua espanhola. Entonces Pilato tomó a Jesús y lo mandó a azotar. Y los soldados trenzaron una corona de espinas, se la pusieron en la cabeza y le echaron por encima un manto color púrpura. Y acercándose a él, le decían, «Salve, Rey de los judíos», y le daban bofetadas. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Ahora. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No terceiro mistério, contemplemos a coroação de espinhos. Allora i soldati del governatore condussero Gesù nel pretorio e gli radunarono attorno tutta la truppa. 28 lo spogliarono, gli fecero indossare un mantello scarlatto. 29 intrecciarono una corona di spine, gliela posero sul capo e gli misero una canna nella mano destra. Poi, inginocchiandosi davanti a lui, lo deridevano. Salve, re degli Giudei! Jesus, despido, frágil, pobre, coroado de espinhos e terrivelmente ferido, é odiado pelos homens, é destituído do amor humano e privado do amor do Pai. Retiraram-lhe tudo: liberdades, amigos, dignidade. E quem tira a dignidade provoca a pobreza. Será que estamos atentos aos que vivem com quase nada e nos pedem auxílio? É na normalidade da vida que Jesus se revela, no serviço gratuito a quem pede ajuda, no sorriso que se leva aos outros, na confiança com que se enfrentam as dificuldades. Maria acolhe o mistério de Deus que vem ao mundo no seu seio, acompanha o seu Filho até à cruz e será a mãe de todos os crentes. Vamos rezar este mistério com os nossos irmãos de língua italiana e lituânia. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto il frutto nel tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne e benedetto il frutto nel tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne e benedetto il frutto nel tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne e benedetto il frutto nel tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne e benedetto il frutto nel tuo seno, Gesù. Свята Марія, молоня спільної, веш під сутовіми, ту пагірта тарп мотеру, ір пагірта ставо сунус Єзус. Свята Марія, молоня спільної, веш під сутовіми, Tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, Tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No quarto mistério, contemplemos Jesus que carrega a cruz no caminho do Calvário. Then Pilate handed him over to them to be crucified. So they took Jesus, and carrying the cross himself, he went out to what is called the place of the skull, in Hebrew, Golgotha. Por amor, e foi o amor que nos salvou, Jesus tomou a sua cruz, assumiu o sofrimento e a dor, aceitou ser vítima do sacrifício. Olhando para ele, conseguiremos perceber melhor o valor do sofrimento, não tanto o porquê, mas o para quê, o sentido das nossas dores, do tomar da nossa cruz cotidiana. Queremos imitá-lo e seguir após ele. Queremos sofrer com sentido redentor. Queremos oferecer o nosso sofrimento, a nossa cruz, para que o mundo tenha vida e a tenha em abundância. Mergulhando nele os nossos sofrimentos, estamos a colaborar na redenção. Estamos a colaborar para que o mundo seja melhor. Neste sentido, o nosso sofrimento, unido ao dele, é um tesouro. Vamos rezar este mistério com os nossos irmãos de língua inglesa. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth, as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No quinto mistério, contemplemos a crucifixão e morte de Jesus. Gdy przyszli na miejsce, zwane czaszką, ukrzyżowali tam Jego i zloczyńców, jednego po prawej, drugiego po lewej Jego stronie. Lecz Jezus mówił: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Było już około godziny 6 i mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny 9. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozdarła przez środek. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Po tych słowach wyzionął ducha. É impressionante como Jesus insiste no amor aos nossos inimigos. Só assim o Pai nos reconhece como seus verdadeiros filhos. E Jesus deu-nos o exemplo, amando a todos, mesmo aqueles que o crucificaram. Até conseguiu pedir perdão para eles, dizendo: Pai, perdoai-lhes porque não sabem o que fazem. Amar os amigos, os familiares, os que nos tratam bem e nos fazem bem, não nos é muito difícil. Mas Jesus vai mais longe. O amor cristão, o amor verdadeiramente evangélico, a caridade teologal tem que nos levar ao amor aos nossos inimigos, mesmo que isso nos custe muito e nos seja difícil. Só o Espírito Santo, que é amor eterno e que está em nossos corações desde o dia do nosso batismo, nos pode ajudar a amar os inimigos, os que disseram mal de nós, os que não nos estimam, os que não ofenderam, os que nos ofenderam. Só vivendo este amor seremos verdadeiros cristãos. O Pai quer que todos os seus filhos se amem como irmãos. Vamos rezar este mistério com os nossos irmãos da Polónia e da Tailândia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Wanta Maria, เปรียบด้วยพระหันสันธานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก วันธามารีอาเปรียบด้วยพระหันสถานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนักวันธามารีอาเปรียบด้วยพระหันสถานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนักวันธามารีอาเปรียบด้วยพระหันสถานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนักวันธามารีอาเปรียบด้วยพระหันสถานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนักMaria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vamos agora em procissão, com as velas acesas atrás da cruz luminosa. Tornamo-nos assim imagem viva da Igreja que caminha iluminada pela presença do Senhor. Somos acompanhados pela presença maternal de Maria. We are now going to in procession with your candles lighted after the lighted cross. Ora camminiamo in processione con le nostre candele accese seguindo la cruz luminosa. Vamos ahora en procesión con las velas encendidas detrás de la cruz luminosa. Rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Oremos per la conversione de los pecadores. Ave Maria, gratia plena, Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amém. Aclamemos a Virgem Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus. Rezemos pela paz do mundo. Let us pray for peace in the world. Preghiamo per la pace nel mondo. Oremos per la pace nel mondo. Ave Maria, gratia plena, Dominus Tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrum. Amém. Pedindo a intercessão da Mãe de Jesus, cantemos os seus louvores. Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for the Pope Francis. Preghiamo per Papa Francesco. Oremos por el Papa Francisco. Ave Maria, gratia plena, Dominus Tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amém. Em atitude de peregrinos, continuemos a caminhar e a orar, pedindo a intercessão da Virgem Maria. Faça agora a bênção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Benedicuor li objeti religiosi. Agora bendigo os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente estes vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Saudemos Nossa Senhora. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Façamos silêncio agora neste lugar de oração. Boa noite a todos. Bendigamos ao Senhor. Let us be silent in this place of prayer. Good night to you all. Let us praise the Lord. Facciamo silenzio in questo luogo di preghiera. Buonanotte a tutti, benediciamo il Signore. Hagamos silencio en este lugar de oración. Buenas noches a todos, bendigamos al Señor.